Centro Comunitário de Pilar do Sul em 1988. Show de Agnaldo Raiol. Banda do Maestro Neves de Tatuí. Aniversário da Escola de Inglês FIS. Hoje CCBU. Brasil Estados Unidos. Filmagem do professor Irineu. Se você puder, se inscreva no canal. Deus abençoe. Essa música também é uma canção de amor muito bonita. Eu acho que vem para ficar. Estou de volta pro meu aconchego, trazendo na mala bastante saudade.
amigos. Eu gosto de prestar uma homenagem nas minhas apresentações a uma pessoa muito importante na música popular romântica brasileira. É uma pessoa que foi uma pena que temos deixado tão cedo, mas criou muitos e muitos sucessos. Eu quero cantar alguns trechinhos de alguns dos seus sucessos e prestar uma homenagem a ele. É o meu querido amigo e inesquecido amigo Altemar Dutra. Um aplauso muito carinhoso, muito quente, muito vibrante ao maestro Neves e à orquestra que me acompanha nos meus shows e que está animando esse baile de hoje.
Curso de inglês para crianças. De 6 a 12 anos de idade. Escola CCBU Pilar do Sul. Saiba mais. Telefone 15 998 08 42 13. Avenida Santos Dumont 1905. Bairro Aeroporto. Be welcome. God bless you and your family.